está precisando de energia patriótica, de otimismo, de esperança. Vamos todos hoje à noite comemorar essas conquistas tomando Guaraná Jesus, que é o Guaraná do povo do Maranhão. Vocês vão lá, tomem Guaraná Jesus, faz bem, é uma coisa boa, serve para os visitantes, até para os visitantes mal educados, a gente serve Guaraná Jesus. Até para quem é mal educado, que não tem Jesus no coração, até para quem é mal educado, que não tem Jesus no coração, até para quem é mal educado, que não tem Jesus no coração, a gente serve também. Vamos hoje comemorar farinha d'água, com chá e Guaraná Jesus. Viva a educação do Maranhão. Muito obrigado a todos vocês.